Coca-Cola? Beba. Vai correndo aí. Vai correndo, vai. Aí, moleque. Sobrou um. Ô, cambada, vou pôr mais aqui, ó. Eu vou encher a caixinha toda. Ah. Obrigado. Espera, primeiro deixa ele queimar e depois que eu tiver pegando fogo no palitinho, aí você enfia de baixo. Yeah.
quero andar no Paulinho. É um viadinho. Paulinho, me toca. Léo, vai lá para ajudar. Pô, Léo, tem que dar. Ai, ai, ai. Esse medo, como é que vai fazer? Quando você mal acende, já estoura? Então. Você tem que pegar fé. Eu vou ficar mais forte.